primeiro que tudo, quero agradecer à Videx o convite que me foi feito para estar aqui presente e também a minha satisfação por encontrar pessoalmente e por cumprimentar tantas pessoas que eu conheço. O meu nome é João Alberto, sou surdo profundo, não ouço mesmo nada, e vou contar uma história que é verídica. Quando eu era pequeno, tinha cerca de 7, 8 anos de idade e estava no Imaculada Conceição, uma escola de freiras. Mais tarde, tive a sorte de uma freira, que era uma espanhola, tinha nascido em Espanha, veio do Porto para Lisboa e ela tinha muita língua gestual. E então nós ficámos muito contentes, nós os surdos, porque aquela irmã sabia a língua gestual e era muito bom para nós. E então ela, às escondidas, dizia-nos para não dizermos nada à Madre Superiora, que nós utilizávamos a língua gestual. Ela era muito simpática, era uma irmã muito simpática, era uma santa. Não era boa noutro sentido, hein? Era boa neste sentido. Não façam confusão. Mas era muito simpática, explicava as coisas, o nome do Pai, do Filho, Espírito Santo. Nós ficámos admirados com saber essas coisas através da língua gestual. E podia referir mais, mas pronto, resumo apenas isto. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a todas as entidades que concretizaram este primeiro encontro, que nós esperamos que seja o primeiro de muitos, para falar sobre vários aspectos da problemática da perda auditiva e das dificuldades de integração social, escolar e profissional das crianças. Sobretudo, eu falo de crianças porque tem sido grande parte da minha vida profissional trabalhar com crianças. Realmente, no nosso país, em que no dia a dia temos notícias muitas vezes tristes e que nos levam a perder a esperança, eu penso que a implementação do rastreio auditivo neonatal em Portugal é uma história muito bonita. E é uma história bonita porque partiu da iniciativa voluntária de grupos profissionais que se uniram e resolveram proporcionar às crianças portuguesas o mesmo direito que noutros países já está consagrado na lei e nas recomendações das entidades de saúde, que é fazer-se um diagnóstico o mais precoce possível da deficiência auditiva. E se repararem, o nosso logotipo, o DevTalks, tem um subtítulo que diz Experiências que se escutam, não diz Experiências que se ouvem. Para que para nós podermos estar aqui a conversar, temos que fazer mais que ouvir, temos que escutar, temos que ouvir o nosso cérebro. Realmente, nós ouvimos com o ouvido, mas também entendemos, sobretudo, com o nosso cérebro. E, portanto, quando nós estamos a tentar detectar precocemente crianças com problemas auditivos, é para lhes proporcionar, desde tenra idade, a capacidade de utilizarem o sistema auditivo para estimular os centros cerebrais que processam, portanto, as mensagens auditivas e interagem com os outros centros responsáveis, por exemplo, pela produção da fala, pela audição da música, pela produção da música, pela visão, pelo espírito matemático, pela literatura. Tudo isto são áreas cognitivas e superiores do nosso cérebro que podem receber sinais auditivos que vão integrar e interpretar. Quando nós temos um ser humano ou um animal que não usa o ouvido interno porque nasceu com uma deficiência auditiva ou porque num animal de experiência lhe foi provocada essa deficiência auditiva, o que vai acontecer é que a visão vai começar a parasitar o córtex auditivo e quando nós apresentamos um estímulo visual, este estímulo visual é processado a nível do córtex visual, mas também a nível do córtex auditivo. E com o tempo, o que vai acontecer é que se nós mais tardiamente vamos providenciar um estímulo auditivo através de próteses auditivas, que são amplificadoras, ou através de um implante coclear, o que vai acontecer é que o córtex auditivo já é um córtex que está habituado a processar um sinal visual. E então, em vez de ser um córtex receptivo a 100% para a audição, é um córtex receptivo, por exemplo, a 80% para a audição, para a visão e só 20% para a audição. E então, se nós fizermos, por exemplo,
um implante coclear ao animal de experiência ou ao ser humano a partir de uma determinada idade do desenvolvimento, vamos ter um centro que já não vai estar disponível para processar este sinal auditivo. Portanto, esta é uma experiência fundamental na nossa grande luta e empenhamento para que, neste momento, quase todas as crianças que nascem em Portugal tenham, desde que os pais concordem, um diagnóstico atempado dentro da idade que nós achamos que é a idade da plasticidade ideal do seu cérebro, que seria abaixo dos 2 anos de idade. Queria-vos agradecer, em meu nome pessoal, em nome das duas associações que eu represento, o GRISI e a Sociedade Portuguesa de Otorrinolaringologia, e agradecer-vos a vossa presença e desejar que seja uma jornada útil para todos e que possamos continuar a debater estes temas que interessam a todos nós. Muito obrigada. Queria agradecer à Videx e ao Montepio por este convite, para poder promover e continuar a promover este projeto, que muito, muito, muito me disse e muito, diria mesmo, que mexeu muito comigo e que me deu uma visão completamente diferente da vida e onde eu aprendi muito. Quando me desafiaram para realmente produzir o projeto, não hesitei, mas de facto colocou-me aqui vários problemas. E não é por acaso, de facto, que o início deste DevTalks teve aqui grandes problemas, ou seja, do ponto de vista da comunicação, do som, é o microfone que não funciona e depois nada funciona, ok? Tivemos aqui uma pequena e uma breve imagem do que realmente pode acontecer e o que está por trás de tudo isto é comunicação. Porque há aqui uma identidade e há aqui uma língua, que é realmente a língua gestual. O filme está feito, fala por ele. Irá ser disponibilizado numa plataforma online para que realmente consiga chegar a um maior número de pessoas. O Francisco nasceu em novembro, na maternidade Alfredo da Costa. Nessa altura, esta era uma das raras maternidades em que se fazia o rastreio e também ainda não estava muito bem oleado os processos. Na altura em que ele nasceu, deram-nos alta ao fim dos 3 dias normais e disseram-nos para voltarmos a ligar em fevereiro, portanto, daí a 3 meses, porque o serviço estava sem capacidade de resposta, e, portanto, para voltarmos a ligar para agendarmos o rastreio. Eu não sei se houve muito mais mães que se tenham lembrado de voltar a ligar nessa altura, também não sei se eu me teria lembrado de tal coisa, mas tivemos a sorte do pediatra que escolhemos para o Francisco e fomos à consulta da primeira semana, ao consultório particular dele. E ele também trabalhava na maternidade Alfredo da Costa e tinha estado envolvido neste grupo, ou pelo menos no processo da maternidade, para a implementação do rastreio. Portanto, como pessoa ciente da importância e da diferença que seria fazer o rastreio à nascença ou passado 3 meses, quando lhe explicámos o que nos tinham dito na maternidade, porque foi ele que nos perguntou por isso, ele agendou logo esse rastreio e o Francisco fez o rastreio com 3 semanas, com otomissões negativas em ambos os ouvidos. Depois, na sequência de ele nos encaminhar, sem grande alarme, mas nos encaminhar de imediato para uma consulta da especialidade, com 4 semanas e, portanto, com 1 mês, o Francisco fez os potenciais evocados e tínhamos o diagnóstico feito de surdez profunda. Ele, num dos ouvidos, nem sequer respondeu no limite dos decibéis da máquina e no outro respondeu aos 100 decibéis. Na altura, foi permitido, essencialmente, porque foi apanhado no rastreio em 2004 e foi apanhado à nascença. Portanto, isso permitiu que depois todo o resto do processo fosse feito a tempo, a intervenção e a reabilitação. Eu vou fazer um pouco, vou voltar um bocado atrás, a 1983, que foi praticamente quando eu comecei a minha atividade, e comecei, aliás, colaborando com a Fundação Gulbenkian num estudo que era a situação educativa em Portugal naquela altura. E naquela altura havia dados verdadeiramente chocantes para a época já e que, obviamente, não são de todos os dados atuais. Naquela altura, 53% das crianças com surdez tinham o seu primeiro contacto com os técnicos aos 6 anos de idade. Aliás, 60% eram surdos profundos. E jovens de 14 e 15 anos estavam ainda na pré-primária.
e adolescentes com 17 e 18 anos estavam em regime de internato no quarto, na quarta classe de então. Ora, isto era uma realidade extremamente penosa e esse estudo teve a grande, eu diria, enfim, o grande privilégio de despoltar e de abrir as mentes para renovação, para, de alguma forma, criar uma estrutura, quer do ponto de vista pedagógico, quer do ponto de vista educativo e mesmo a nível médico, com vista a ultrapassar este tipo de dificuldades que existiam na altura. E hoje, em 2013, nós temos uma realidade completamente diferente. O facto de ter havido uma evolução, quer do ponto de vista das estruturas escolares, quer do ponto de vista das estruturas médicas, a nível de clínicas e hospitais, com a possibilidade de implementação, como já foi falado, do rastreio neonatal, o panorama da reabilitação auditiva foi muito, muito mudado nos últimos tempos. Portanto, 30 anos envolvidos neste processo, acabaram por mudar muitas experiências, muitas, eu diria, muitas situações de grande gratificação, até, e que, no fundo, estão muito ligadas a todo o processo de apoio, da estimulação precoce, a crianças aparelhadas, a crianças implantadas, e que podem-se resumir nestes pontos. Como vocês veem aqui nestas frases, assistir, por exemplo, às primeiras produções vocais, às primeiras palavras, tudo isto é, efetivamente, sinal de inclusão das crianças na sociedade. Eu tenho um caso muito, muito, muito interessante de dois gêmeos, em que ao fim de 5 anos de intervenção da criança surda, nós não conseguimos ver a diferença entre o surdo e o ouvinte, por exemplo. Enfim, aspectos como determinada criança que não teve a sorte de ter sido intervencionada na hora certa, por exemplo, e ter tido, não ter tido conseguido reunir todas as condições que lhe pudessem dar acesso à linguagem e à fala, e eu digo sobretudo à linguagem, teve consequências dramáticas em todo o seu processo de desenvolvimento. E aqui percebemos claramente quais são os efeitos efetivos da privação e as repercussões dessa privação sensorial. Portanto, a intervenção da língua gestual representa, sem dúvida, o recurso para o desenvolvimento da linguagem cognitiva, como eu vos falei, e evita para aquelas crianças que, efetivamente, têm uma privação auditiva. Quando assistimos também a jovens, por exemplo, que têm problemas de integração social, que não conseguem integrar-se na sua sociedade e que, finalmente, acabam por perceber o que é, qual é a diferença entre o ouvir e não ouvir e estão mais predispostos a fazer parte do mundo dos ouvintes e terem confiança para fazerem outras atividades, como seja, como ainda há pouco tempo tive um, tirar a carta, namorar, mudar completamente de vida pelo facto de tomar consciência do que era, efetivamente, a vida com os ouvintes. Quando passados 25 anos nos chegam também jovens adultos, alguns médicos, outros engenheiros, com crianças com problemas de audição e que, na realidade, vêm também com os seus filhos porque gostavam de saber se os seus filhos também têm problemas de audição. Quando igualmente vemos crianças passados 20 anos, que foram crianças que nós acompanhámos e que passaram a ser bons profissionais, cientistas, alguns deles pianistas, enche-nos claramente de orgulho e percebemos que é um elo de ligação que nos vai ficar para o resto da vida e são situações que nos marcam com toda a franqueza. Quando vimos adultos que lutam diariamente pela manutenção do seu posto de trabalho e que não conseguem e que quando passam a ouvir passam a integrar-se no seu local de trabalho, passam a ter outro gosto pela sua vivência profissional pelo facto de conseguirem ouvir. Quando vemos também adultos com problemas de zumbidos, de acufenos e com problemas de audição que estão à beira do suicídio e quando são ajudados passam a ganhar gosto pela vida e para ter outro tipo de atitude relativamente à vida. Todos estes aspectos, efetivamente, dão-nos alguma gratificação. Quando vemos alguns adultos que, pela sua natureza do seu problema, passaram a ser cegos surdos, um processo degenerativo, em que durante muito tempo nós temos que, para comunicar com eles, escrever na mão tudo o que queremos dizer e passado depois da intervenção, depois da reabilitação, esse surdo passa a ouvir os sons, passa a localizar os sons, passa a poder falar ao telefone, passa a ter uma vida integrada na sociedade. Há, no entanto, uns outros que estão aqui, se calhar, esquecidos e que são aqueles que talvez mais sofrem no meio disto tudo. Que são aqueles que têm uma grande dificuldade em se integrar são aqueles que têm uma grande dificuldade em se integrar nem no mundo dos ouvintes e no mundo dos surdos. Porquê? Porque, como aliás já foi falado aqui pela mãe do Francisco, muitos deles
conseguem efetivamente comunicar diretamente com os ouvintes, mas não conseguem ter a fluência, a capacidade de comunicação que tem um ouvinte e não conseguem aguentar um ritmo de conversação em grupo. E isso leva-os a um isolamento gradual, a um afastamento progressivo dos seus pares. E o que é que acontece? Esse surto que até é suposto ser um caso de sucesso do ponto de vista da reabilitação auditiva, nós vamos perceber que ele afinal não sabe língua gestual, ele afinal não se integra nos surdos porque não consegue comunicar com os surdos, mas também no mundo dos ouvintes tem imensa dificuldade em se integrar porque não consegue acompanhar a velocidade que os ouvintes têm. Este grupo, muitos jovens adolescentes com problemas do foro psíquico e com depressões extremamente violentas, porque não conseguem encontrar-se a si próprios, nem se conseguem localizar nestes dois mundos de forma adequada. É para estes que eu penso que nós, hoje em dia, temos que lutar mais, é para estes que nós precisamos de criar estruturas adequadas para dar apoio adequado a estes jovens que acabam por ter grandes perturbações do ponto de vista emocional. Desde muito pequena sabia que queria tirar algum curso relacionado com crianças e fui tirar o curso de educadora de infância especial e ao mesmo tempo quis aprender a língua gestual. Não porque tivesse alguém na família surdo, não, porque não tenho, mas foi uma curiosidade e fui tentar saber um pouco mais. E como nada acontece por acaso, foi mesmo amor à primeira vista, ou gesto à primeira vista. Curiosamente está aqui o meu professor, que eu acho que ele é o causador disto tudo, que é o João Alberto, que vocês já tiveram a oportunidade de o ouvir. Eu acho que tem muita culpa dele, porque se vocês tiverem a oportunidade de ter aulas com ele, vão perceber perfeitamente o que eu estou a dizer, porque este senhor é apaixonante e a forma como ele ensina a língua gestual é maravilhosa e acabou por mudar um bocadinho o rumo da minha vida. Desisti do curso de educadora de infância e segui o coração para ser intérprete de língua gestual. Ao mesmo tempo, obviamente, que continuava a cantar. E ligada também ao mundo dos surdos, criei um projeto que se chama Som e Silêncio, que é um projeto lúdico-pedagógico de sensibilização à diferença e à língua gestual. Ou seja, é um pequeno concerto acústico onde eu ensino o básico, o vocabulário em língua gestual e de uma forma muito divertida, simples, explico às crianças que existem outras crianças com outras formas de comunicação e que pode ser muito divertido aprender língua gestual. Explicar-lhes o beabá, incentivar-lhes a aprender e a fazer aquelas coreografias com as músicas, que eles ouvem nas músicas e se calhar já estão a fazer as coreografias, mas em língua gestual. E assim conseguir sensibilizá-los à diferença e através deste projeto tenho tido a oportunidade de andar pelo país e espalhar um bocadinho a magia da língua gestual. Acredito que nós não podemos mudar o mundo, mas podemos mudar o mundo de alguém. E é esse o meu contributo. Tu e eu fomos feitos um para o outro, como a noite para o dia. Todo amor do mundo para nós ainda é pouco. Eu sou canção, tu melodia, e nunca ninguém nos vai poder separar. Pois ninguém separa a terra do mar. Prometo que vou estar sempre aqui, a um passo de ti. Quando quiseres sonhar comigo, onde estiveres, eu estou contigo. Perto da vista, do coração até ao fim.
vida ao pé de ti, nunca vou sair. Tu e eu vivemos num mundo melhor que só quem ama pode construir. E nunca ninguém nos vai poder separar, pois ninguém separa a terra do mar. Prometo que vou estar sempre aqui, a um passo de ti, quando quiseres sonhar comigo. Onde estiveres, eu estou contigo, perto da vista, do coração até ao fim. Prometo que sim. E agora chegou a altura de vos ensinar. Chegou a altura. Isto é só ouvir e tal, não, isto é muito fácil. Primeiro vamos aprender a cantar com as nossas mãos, com a nossa voz, e a seguir com as nossas mãos. É muito fácil. Quando quiseres sonhar comigo, onde estiveres, eu estou contigo, perto da vista, do coração, até ao fim. Ok? Vamos experimentar? Não é difícil. Vamos tentar. Então é assim. Quando quiseres sonhar comigo, onde estiveres, eu estou contigo, perto da vista, do coração, até ao fim. Bora lá, mais um? E quando quiseres sonhar comigo, eu estou contigo, perto da vista, do coração, até ao fim, agora sim com mais força, que isto já está, e quando quiseres sonhar comigo, onde estiveres, eu estou contigo, perto da vista, do coração, até ao fim. Agora é muito mais difícil. Comigo, façam lá. Quando quiseres sonhar comigo, onde estiveres, eu estou contigo, perto da vista, do coração, até ao fim. Espetáculo! Mais uma! Quando quiseres sonhar comigo, onde estiveres, eu estou contigo, perto da vista, do coração, até ao fim. Agora sozinhos. Quando que... E ouvido? Sonha. Boa! Onde estiveres, perto da vista, do coração, até ao fim. Perto da vista, do coração, até ao fim. Prometo que sim. Muito obrigada. Fico bem. Fiquei sem ouvir na totalidade aos 37 anos de idade e conheço um problema. E agora?
Bom, eu agora durou 8 anos. Foram 8 anos em que eu ouvi o mundo à minha volta, através da palma das minhas mãos. As pessoas escreviam na minha mão, em letra de imprensa, dentro da palma, e eu, tal e qual como Alan Keller aprendeu com Anne Sullivan, portanto, novamente aprendi a ouvir de uma forma diferente. Se uma pessoa a quem põe um aparelho auditivo ou a quem põe um implante coclear, essa pessoa deixa de ser surda e passa a ser ouvinte. Isto é mentira. Totalmente mentira. E é tão mentira quanto isto. Se eu tirar estas duas antenas que eu tenho aqui, eu fico pura e simplesmente no silêncio. Quando o problema é, como o meu caso, a possibilidade é colocar uma coisinha como esta que está aqui, na minha mão, esta parte redonda que vocês estão aqui a ver é onde a antena fica agarrada ao aparelho, para nós podermos ouvir com a parte de fora. E estes eletrodozinhos que estão aqui são colocados à volta da nossa cóclea, que é onde os sons são, as vibrações são transformadas em impulsos eletromagnéticos. E, portanto, isto passa a ser o nosso ouvido. Quando nós temos a cirurgia feita, passado um mês, já podemos, então, utilizar o processador de voz, que vai, então, ficar do lado de fora do nosso ouvido, da nossa cabeça, agarrado ao implante e permite-nos, então, recuperar a audição. Devo-vos dizer uma coisa, não é pôr o aparelho e ficar a ouvir imediatamente, não. Há um processo de capacitação que eu diria, quase pela minha experiência, quase posso dizer que é mesmo um processo idêntico ao de uma criança que acaba de nascer e começa a ter contactos com os sons que rodeiam. Estou muito contente por poder estar aqui convosco e partilhar esta experiência, porque se fosse há 10 anos atrás, se calhar eu não podia estar aqui convosco. Meus pais eram surdos. Nasci em 1960, numa altura em que havia muito poucas televisões em Portugal, nos nossos lares, e em que, por isso, havia um maior sentido de as pessoas se juntarem e falarem entre elas. Fui tendo uma vida normal. É claro que, naquela altura, se um grupo de surdos se reunia num café, digamos, os outros clientes do café ficavam a olhar para aquele grupo de pessoas que se reunia e que estava a falar de uma forma diferente em relação às outras. As associações conseguiram o reconhecimento da língua gestual portuguesa. Foi o primeiro passo importante. E, a partir daí, tivemos, para além do reconhecimento da língua gestual portuguesa, o reconhecimento da profissão de intérprete de língua gestual portuguesa, que permite que esta conferência esteja aqui assim a ser traduzida para que todos os surdos a possam acompanhar e todos os ouvintes também possam acompanhar aquilo que eu estou a dizer. Porque se eu chegasse aqui e falasse em língua gestual, possivelmente a maior parte de vocês não conseguiria acompanhar. E é esse o mundo em que vivem a maior parte dos surdos. É um mundo de ouvintes, que nós entendemos que é um mundo da maioria, mas que é um mundo, muitas vezes, digo-vos sinceramente, é um mundo onde as pessoas sentem muita solidão. Não somos a favor nem contra o implante coclear, não somos a favor nem pela obrigatoriedade da língua gestual portuguesa ensinada a todos os portugueses. Somos a favor de que estas pessoas sejam efetivamente integradas numa sociedade. As pessoas que estiveram aqui não foram pessoas perdidas para a causa, foram pessoas ganhas para a causa. São pessoas que vão ficar a refletir sobre estes problemas e que irão transmitir a outras que, afinal, as pessoas surdas têm os seus problemas, os seus filhos que são surdos podem ter dificuldades de integração, mas são seres humanos como os outros e serão integrados.
Eu, no outro dia, anteontem, tive a alegria de me ser anunciado um pai que tem uma filha surda, que a filha entrou para a Faculdade de Medicina de Lisboa. Isto era impensável. Nem há 5 anos atrás, isto era alguma vez, se pensaria que algum surdo entraria na Faculdade de Medicina em Portugal. Estamos a evoluir. Dizemos que estamos num país em crise, mas a crise vencemos-la nós, as pessoas, com força de vontade, com empenho, como os surdos têm feito até agora. Sou portadora de dificuldades auditivas desde os 2 anos e mais, e o meu caminho não foi nem tem sido fácil. Apesar dos obstáculos, descrenças e faltas de apoio, percorri até hoje um caminho árduo, dispendioso e nem sempre valorizado e compreendido, e que muitos, incluindo responsáveis da educação, consideravam como estava vedado.